Vocês vão ver hoje, é um documentário, há uma razão forte também para o termos cá, ele é coproduzido por Gustavo Santaolalla, que é produtor musical e que está cá também na qualidade de convidado especial, e ele é coprodutor deste filme com o Oliver Stone, e este filme documental vem no seguimento da obra que o Oliver Stone tinha realizado com o Fidel Castro, em dois filmes em que foi para a ilha de Fidel, tentar perceber como é que a ilha resistia durante tantas décadas a um embargo e depois, obviamente, o filme tem outras sequelas e outras sequências e nessa pesquisa ele acabou por descobrir que a América Latina inteira estava a sofrer uma revolução tranquila. Líderes que tend to disagree with us. Raul Castro and Venezuelan dictator Hugo Chavez, a declared enemy of the Bush administration. They think that we have to view at this point the government of Venezuela as a negative.